Ma ministre, ministre, non, non, ministre, on a dit aussi, duido. Si un beau qui a tenu qui bute un beau problème, il n'y a pas la gueule. Moi, on a dit aussi, duido, tiri, moi, c'est pas. Pour moi, on dit qu'il y a aussi curieux aussi. Pour moi, qui nous intéresse dans la vie de quelqu'un, c'est une flamme. Ami, tranquille, dans le canto, si on pas maudit, dia 20, nous tenons show. Donc, ami, ça tranquille, dans le canto, tu fais que l'ensaio, si moi, j'ai tout l'ensaio, donc, ça va, si on fait un ensaio tranquille, soit pour dia 20, bon, pour dia 20, nous tenons show. Donc, ami, tranquille, monte mensagem, tenta, mail, tenta, si ma page. A nossa empresa, Indira, y arranja namorado, e que prosto, que liguei, que liguei. Ami, é que você comi. Aminca família de Indira, aminca pai de Indira, nada nunca tem me com Indira. Agora eu estou mandando muito mensagem para mais eu ver quem, para mais descobrir quem, para você empresa ser fofoqueiro, para você empresa ser detetive. De um fanho canto é que eu estou te chamando para fofoca, para fofoca que eu gosto. Tudo coisa que acontece aí, eu não chamo essa empresa, eu não chamo essa empresa, essa empresa é quem? A minha escusa de fofoca é um fanho canto besta, para eu te chamar para mim que eu gosto. Aventar uma para participar, a mim que eu gosto não. Eu estou pedindo tanto que às vezes um gajo tem que estar pobre, você entende? Mas a mim que eu gosto, a mim que eu gosto não. Bom, já que eu já te insisto, quando também falo um coche, sim, eu insisto. A mim nunca creba fazer, porque nunca creba, mas de tanto insisto, sem pressa para ali, sem pressa para lá, de um gato bem fazer para o povo, que está mandando a mim, em nós. Então, hoje eu também falo de Indira. Cria na meia de bote, da puxa rede, da banha peixe. Então, hoje, família, não está bem olha quem é que está escondido atrás daquele foto ali. Quem é que está pega Indira? Ah, não, eu não sabia. Fica de filme. Então, antes de tirar aquele fofoca ali, família, eu quero falar meus de Gil Semedo. Maria Júlia, pega o solana, o venaco todo. Epa, acho que não está dispensa a apresentação para o Gil Semedo. Acho que tudo nós, e aí os coxe. Deixa-te fazer as neiras, escute tudo, me encargo, chessa. Mas que está mandando os líderes. Por isso que tá falando música antiga, tá andando de tempo em tempo que tá saindo de moda. Pra Gil Semedo, caso do estilo. Exatamente, família. Se meus olhinhos sim de Gil Semedo, só tá fazendo um cabo swing tour. Exatamente, se meus olhinhos sim de dia 19 de abril, no Coliseu dos Recreio, família. Se meus olhinhos sim de tem vários tipos de convidados. E tem Tô Semedo, e tem Beto Dias, e tem Grace Ever, e tem Lura. Ave Maria, em casa, convidado de tchau. Calma, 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 convidado de tchau, minha mano. Depois de Lura, e tem Felipe Monteiro, depois de Felipe Monteiro, e tem Zé Espanhol, depois de tem Adriana Lua. Para mais informação, eu estava nessa página Facebook ou no Instagram, lá eu estou toda a informação possível. Ok, família, gosto quando tem pegar na fofoca, mas primeiramente eu falo em nós no começo, não sabe nem brincadeira ao mesmo tempo que a brincadeira. Mas de novo, um curso da família, minha gente. Minha gente, meu cabo vegano gosta de fofoca, meu pai morde que não usa assim, família. Desde que Indira põe aquele foto de família, meu tio ali, um outro fala, poxa, meu ia dando dono na cabeça, tanto um cresabe. Outro ia ficar detetive, sim, meu ia essa busca, procura, e que li, detalhes para ali, detalhes para lá, pai morde que não usa assim, família. E olha, é incrível, pá. É só por um foto que não está aqui esse trabalho, não está aqui esse meu filho, não está aqui esse meu casa, não está aqui esse meu renda, nada a ver, não, eu cresço, sabe, quem é que você pega Indira, hã? Temente o cansa meu cadê cansa sentido vamos que os esipa mas só para descansa eu sentido também outro se lugar também para nós quem que está atrás de que foto lhe para morrer sim que franjos outro está no ataque vá então sempre de mais tempo chama toda aquela curiosidade vá. Primeiramente, essa Indira é conhecido, mas não tanto. Tem tio alguém ainda aqui que conhece ele. Então, eu estava para aquela apresentação. Indira Rocha, como você sabe, é um cantora e professora ao mesmo tempo. Então, antes de ser rapper, Indira Rocha é professora. Exatamente, família. Ele é professor de inglês. Então, depois também, ele é rapper. Brasília, maravilha, cabo seco, verde ou russo, nosso povo tá brilha. Melanina, te ilumina, limia lina, com joaninha no escuro. É que a sua rap que tá fazendo, não. Vamos ali, tem algumas músicas também, dançante, que é fixe e próprio. Minasé, onde que homens da finca bem? Tá fina, troco, tá fina, fé. Vivi que não tenta lembrar-te. Bom, quanto tempo que Indira se canta, que ele ia por de flanhos, mas é que é muito dura, não. Acha que tem tipo uns 5 anos, nunca sabe, uns 5, 6 anos, mas Indira que é muito dura nisso, não. Você entende? Normalmente, o primeiro som que entra próprio foi Gato Loja, se não me engano.
Mas antes não chega naquela foto que até passa, eu sou frente ele, também lembra, eu sou para morrer Indira, a público, ninguém que concheba ele com o damo. Inflação, mas enfim, se mata a flor, nós todos não sabemos por que está pegado Indira. Moki bucre, me encravo de mal, moki bucre, me encravo para mim, moki bucre, recebo estalar, moki bucre, manda beijo para mim. Então, desde que acontece aquele cena lá, você entende que Indira que aposta ninguém. Então, você tudo fica tudo assim, pagado, você entende? Até ontem, família, que Indira bem posta aquela foto ali. E ali não está pergunta. Como assim, mano? Lincendi, touro está saindo fora de lista. Touro Lincendi já está barrado. Como touro Lincendi, se uma data Lincendi, que cor ali é que tem, você entende? Então, touro já está fora de lista. Pegando naquele foto ali, que é modo que o público gosta de criar suas próprias ideias, você entende? Então, o público Lincendi naquele foto ali, não acha um post na Boom Magazine, que anda próprio para Boom Magazine, Lincendi que está falando Indira assume suposto relacionamento com o rapper Marcos de Lena. E nós cantos que não mandaram que ele fala, como assim, mano? Indira com Marcos de Lena? Um gajo fica meio assim. Para nós que conche Marcos de Lena, Marcos de Lena é aquele ali. Indira com o fino, tudo bandido que tem. Amigo mata amigo, um gato confia em mim. Respeito para que as tropas que espantam com cidade. Mãe e mãe na qualquer hora e que leca novidade. Se boca conche que ele, certamente eu conche que ele. Nada na vida que é certo, o futuro no mundo está caro. Não tem que ter vivido com pouco, o mano não tem que ligar. Então, licença, meus atores, família. Esse nome é Marcos de Lena, para não estar mentindo também. Naquele foto ali, na cor, estava com Marcos de Lena. Bom, não está ficando tudo assim ali. Esse pensamento é Marcos de Lena. Não estava para outro suspeito. Então, o primeiro suspeito é Marcos de Lena. Gosto da passa para suspeito número 2. Se não põe a família, a teoria é teu. O público também para essa foto ali, tipo, está para ser logo para a cabeça. Artista que mais conhecido, você entende? Então, se não põe a Marcos de Lena, está para ser um coche. Depois também, esse bem entra, Hélio Batalha, minha mãe. Escrevi melhor poema de amor para bom. Então, nesse lugar, alguém está assim, está para não. Agora, nesse lugar, está para ser muito que Hélio Batalha. Então, só põe a sabe, segundo suspeito que não tem naquele quadro ali, é Hélio Batalha. Então, ele está na lista de suspeitos, entende? É tipo o que aconteceu cena, míssima para nós, em lado de detetive e ativa. Então, ele está suspeito número 1, Marcos de Lena. Suspeito número 2, Hélio Batalha. Suspeito número 3, Esbenfla, me ses fei. Baby, cabo, fala-se que sobre nós. Aqui não divide a nossa história. Exatamente, não tem três suspeitos que público que faz. Pô, né? O que as mandam também, se meus atores assim, exposta aquele foto ali, as perguntas é quem é? Será que é Hélio Batalha? Será que é Cesfei? Será que é Marcos de Lena? Então, nesse público, é falar aquele três alguém ali. E nós não temos olho, né? Pequenos detalhes, é quem é que está atrás de aquele foto ali. E quem é que está por Indira está surre, sim. Será que dentro da piscina você está virado coisa? Pô, meus olhos ali, se ninguém dentro da piscina, carapatiro. Será que não é que é carapatimento lá? Coisa ia fluir. Sim, mas a da franja, família. Vamos lá ter um sorriso de Indira Lincendi. O declaro, mas uma coisa até doce. Ah, para aquele pergunta, acho que tem um monte de alguém duro. Outro alguém já fica estressado. Outro falar, eu tenho sonho e subi. Não sei se o amor recebe quem é que está atrás daquele foto. Finalmente existe essa pressa, pá. Bata porque like. Porque like, porque lá não vai bobo e boca. Porque like, para amor. Quita flog esse tipo de zana ali. É só desse lugar. Então, ensina aqueles dois fotos ali. Primeira foto não tem ele dentro de piscina que é grampa simoso. Entendeu? É claro, mas aquele é grampa som. Mulher, ó, que não sorriso na roça assim. Cachucho, tá lá e também. Oba! Como não vai no meu família, um estudo que está falando. Uma mulher, ora que está pila coisa, ficha, mas está super contente. Mas aquele lame 50% para a mulher está contente. Mulher, não sabe um flango ou não. Ora que coisa está bom, mas falar, ora que coisa está uma mulher, está andando tudo com a corrente a ganhar. E é caso de Indira Lincendi, dentro da piscina acabar, que coisa aí. Então pronto. Então família, então nesse não tem que a primeira foto onde Indira está grampado nesse ali, com sorriso na roça. O teclado, uma gaja também é grampando. A gaja comprei com o domo também na cintura. O teclado, mas então um clima já só com a pila. Hoje é papila. A não Lincendi, o que te interessa é detalhes. A não só não detalhes que não tá pegando machicado com machicada. Relaxa, fica quieto da minha peixe. Ai, mano. Exatamente, família. Primeiro suspeito, Lincendi não tá pegando Marcos de Lena. Não tá batendo bem, não te elimina, família. Primeiramente, esse flamengo é Marcos de Lena. E não entendi para o mundo que esse flamengo é para o mundo. Eu lembro que a primeira foto que o meu senhor Lincendi me usou direito. Que coincidência que tem entre aquelas duas fotos ali. Exatamente, mano. Aquele foto ali foi gravado, senhor Zatoia, dentro de piscina. E aquele mesmo dia, quase aquele mesmo hora, Marcos de Lena também estava na piscina, minha mano.
Tempo se esprava, reprova, que tem como a prova na rua, te cheiro de papas, que hoje que sabes que a prova. Sim, mesmo é Marcos de Gana na piscina. E também Zoia lá ensina. E Indira também. E as faz que ligação logo, eles falam, não, ele é Marcos de Lena, mo, que ele tem como que é Marcos de Lena. E mim também falam, que ele é Marcos de Lena. Não. Como no ensino, não tem que estar nota na mão. Não está pegando aquele segundo foto. Então não está nota naquele pulseira que tem no ensino. Não está nota naquele anel. Mais importante está ali no ensino. Anel mais com aquele pedra preta no ensino. E tem mais um anel também no ensino. Tipo a aliança maquistana de dinho. Não vê no foto Marcos de Leana no ensino. Não olha metendo um anel mais e anel. Se me afunhas aquele detalhe de aquela hora. Anel que está naquele foto de Indira ali é pedra preta. Anel que Marcos de Leana tem é pedra azul. Tem mais um foto que está naquele dia só para mudar. Então é mim também. Eu quero também ter pulseira. Só que me ia catar muito pano de faça com raças, né? Mas eu falo, quem está na família só para mudar pulseira. E ensinei os atores Marcos Sintaro. Quem está na família para mudar também pulseira. Família, aquele que tem nada a ver. Não! Eu relaxo, né? Para mudar aqui com Marcos de Leana. Bom, mira, mira, as tantas também que não foto. Fica uma confirmação da direto que é com Marcos de Leana. Para mudar, eu sou ensinei. Gajo ali está abraçado com a menina. Assim. O que está assim? Que ele é braço direito. Braço direito que você pega em Indira na costa. Meu bem, acho uma foto de Marcos de Leana, no braço direito, e o direito que você está lá em cima. Não se cantou nenhuma diferença lá em cima. No braço daquele gajo que você pega em Indira, que tem tatu, e na Marcos de Leana, você está lá tem tatu. Você entende? Então, Marcos de Leana, ali em cima, no trafora de lista. Segundo suspeito que não tem ali em cima, é Hélio Batalha. Hélio Batalha, se faz favor, não entra. Che alguém Santa Flame é o Batalha. Para morrer em cima da toia, gajo não se entebra som também. Exatamente, gajo em cima da toia é tebra som, mas às vezes para morrer em Santa Coxa, não se mulher burro, por ir bem, bom, quer dizer. Mba Japão, minha tropa. A minha vai Japão, banana não. Pensava mba Japão com você, karatezona. Mba Japão, mba China, que banana. Botando mota, motebra som, motaram coxa, motaram soco. A minha tem karate. Mba China com Japão. A boi louco. Então, licença, da fanhos. Che alguém Santa pensa, é o Batalha, com é o Batalha, ali ensina também. É que é mesmo corte de cabelo, mano. Rapaz, que três rapazes tem mesmo corte de cabelo. Então, licença, che alguém Santa pensa, mo, será que é o Batalha que está ensinando, você entende? A minha também tem que me pensar, é o Batalha. Então, bro, é o Batalha, veja, pega. Mão, ia dar um xixo junto. Os atuais não foram ensinando. É tata junto sempre. Você entende? Praia, praia, vê que usa por liga, você entende? Então ele se lembra, amor, será que era uma batalha? Mais um bem, dentro da minha cabeça também é uma explosão, a cabeça começa a doer também, amor, e me tem que dar, sabe? A mim se não quer saber, a mim se manhã também, a mim se não quer saber, não! Não quer ter dormir, não? A bom, tem dormir 4 horas de manhã, oi, oi! Ou é só folha que escreve ali, 4 horas de manhã, e será que é ele? Para morrer que ali, para morrer que ali. Mas então, cada um, tem que saber também, então. Ok, então, quando trapanhando na cabeça, não, no calma, no analise. Família, se manda para o Lincili, é o Panhambeio. Você que não sabe também aquele foto de Indira Lincili com aquele foto de Hélio Batalha Lincili. Exatamente, mano. É aquele mascote, aquele mascote ali que tinha apanhado. Olha, mãe, Hélio já pega. Depois fica tudo, mesmo fica assim, manhã também. Fica fregado, fica fregado. Ah, meu mano, Hélio já pega. Agora ele só está pegando tudo dentro do praia, você. Então Lincili, ama, fodiga, ama, fodiga. Olha, mãe. Se manda para o Lincili, mascote que Hélio tem é idêntico com aquele que está na foto de Indira Lincili. Ah, meu mano, Hélio já põe. Família, um play up, a mesma eu também, não, foi diga aquela hora, não foi diga aquela hora própria, um play, ah, meu mano, ele ia nem dira tapando nessa cabeça, né? Pô, Indira também, Indira aí, tem uma particularidade, que se não, eu ia que dá um cabelo, não vai que dá pra puxar, não, é já, ó, que tem isso, é já, ó, que tem assunto, é melhor um puxo, é um tapão, mas mulher que careca, eu tô confirmando isso, irmão, nós homens vê que não sai naquele bobobó, eu tô gostando de puxar na cabeça, mas não careca, o que é careca, eu tenho que ter um limpo, eu explicando, será que é tapando, que eu tararo, ou, e você, os dele, bom, não tô querendo puxar, se não cacha cabelo, uapo. Você também sabe também para morrer quem elimina Hélio na lista de suspeito. Hélio está eliminado na lista de suspeito. Eu também entendi para morrer, mano. Meu cato é na área ali em cima. Meu zoia, é naquela mesma coisa que não pega Sião, é naquela mesma coisa que não pega Marcos de Leana, que não também pega Hélio Batalha também. Naquela foto não entende. Sim, meu franhos, meus analisa. No braço direito, Hélio Batalha tem tatu, mas no braço direito de Maticário, que até pega Indira, que tem tatu. Infelizmente, Hélio já está fora de lista de suspeito. Senhor Cesfei, o senhor que tem que te entrar na sala de acusado. Cesfei, nosso último acusado que está dentro do tribunal. O único acusado que fica ali em cima é Cesfei. Único! E menta bem para nós para mude que é Cesfei que está ali naquela foto. Ali em cima tem hipótese que é Cesfei. Cesfei que está da pila. Hoje é para pila.
Família que lida em seu tempo, campanha, seu pesquisa. Por isso que não está sempre esse desse lugar, o tique me nota. Você não usa, não se bem hoje. Sempre a pessoa não está bem hoje. Primeiramente, não estava hoje no Instagram de Indira. Não estava aí quem é que não está aqui lá? Seis feitos. Exatamente, eu já estou ensinando seis feitos a seguir Indira, minha mano. Você entende? Amo sempre essa que lhe canadas por isso, companheiro. Ok, minha sama mesmo mais prova. Minha sama sou aquele prova que eu te grita. Não estava para mais prova. Não vai. Ali não está chegando na parte mais concreta. Primeiramente, não está pena aquele foto grampado. Não sei aquele foto grampado, se eu lhe ensinei. Gajo tem um fio. É que é mesmo fio que vocês fez, ele ensinei. É aquele fio miúdo. Lhe ensinei que é mesmo fio que está em mano. Mulher gosta de sete secundes para morrer de semana para nós. Homem que eu sou de seis. É mesmo fio que vocês fez, ele ensinei. E não está lixo de baixo. Lá para morrer de machucado, você entende? Primeiro pulseira que ele ensinei. Que ele é tipo que é pulseira, exatamente. Tipo que ele. Você entende? É aquele lá que machucado tem ensinado. Não também pega uma foto de seis feios também. É aquele mesmo que seis feios, tem na mão ali ensinado. Meu zoé, baixo de água, depois um bocadinho mais grosso, mano. É aquele mesmo que usa que está ali ensinado, família. Não sabe mais me meter mais detalhes. No banho, só põe o zoé. Se você está nesse ligado, é grande bandeira ali ensinando também, põe também, eu só estou curtindo. Não está pegando aí dedão. Ali ensinando, não está pegando aí dedão também. Não está bem? Analisa dedão de seis feios. Poxa, onde. Oi, oi. Yo, onde que você. Yo! Onde que não sabe da minha família? Eu, família, a minha time era medo de mim. A mim não ensinei, não sei dentro de minha estudo, não ensinei. Para mim analisa, de bom de homem. Você entende de que onde que usa Santa Bay? Minha guite! Tá, então ele não tá pegando a dedão. Não tá bem reparado, pô. Minha passa a noite inteira atrás de dedão de seis feios. Indume ainda 2 horas e só não sonha com o dedão de seis feios. Então ele não analisa aquele dedão ali. Eu falei, aquele dedão ali está dedão. Você entende? Porque dedão ali que tá dedinho, pô. Tem que tem alguém que tem dedão mais que dedinho. Não, tipo. A ver, botem que dedão ali mais, é piquinote. Então, ali ensinei que tem dedão mais, dedão. Você entende? De bom, falou, seis feios também que é piquinote. Não vai não ver, seis feios que é piquinote. Mas também vai o se dedão de seis feios também é dedão. Cima de que é molde ensinei, bingo. Bingo ali ensinei, é dedão de seis feios que está ali ensinei para molde. Bem analisa, mais perto, que ele é mesmo dedão que está ali ensinei, família. É bom, flamas? Eu creio para inflamar, não está chegando mais ali, que é um detalhe que ninguém ca odia, família. Ninguém ca odia, você entende? Mas antes de entrar naquele detalhe, não está lembrando, não sou aquela música de seis feios, que está falando com o bico. Pergunta pro baby onde que está, depois que desliga dentro com o bico. Certeza, não soube aquela música lá, mas só que nós comi. Nunca ouvi música de mesma maneira. A mim está odia a música, não analisa a música. Naquela parte de música ali, com o bico. Então ali sim, eu já estou seis feios, com esse jornal na mão que tem esse rosto, mas com lume nele, que é lume lá, canto que vocês fez, são? Não sabe disso? Canto que vocês fez, até faz que vira o clipe lá, alma que é mel. Então, canto que vocês fez, tem aquele jornal na mão lá com o lume, que é mel, sim, de cima, gata, franhos. E bem pega naquele detalhe, lhe, franhão, mas que é mel, sim, ali. E onde que não está bem chega, gosta ali, não está bem pega naquele foto, lhe, sim, ali. Nós analisamos aquele foto, lhe, sim, ali. Champunhos mais largo, lhe, sim, ali. Nós pega a visão, não com franhos, canto que tem aquele jornal na mão, usa que é mel. É um pequeno que madura mais que nota. E lhe ensina ali. Hora que não bem pega naquele foto ali. Cozê que não estou ele ensina ali. Que ele cozê. Que ele cozê. Que ele... Oh! Bingo! Bingo! Que madura ali ensina ali. Está pouco mais no pega. Está pouco mais no check. Está pouco mais no check ali ensina ali. Que... Bocadê mas. Cês fez bocadê cocora mas. Eu sou ele ensina ali. Que ele que é jornal que é mel. Canto que está na faz que é videoclipe. Dentro do cobico. Que fica o que ele cozê ali ensina ali. Eu sou uma que madura a ver cada sai. A meu visionário. Você entende? A meu futurista. Simples, eu não consigo acreditar. Então, ele ensina, família, que ele ensina, que nós atuamos, ele ensina, que ele queima dura, ele ensina, é naquele videoclipe que estava dentro do cubico. E a minha mão é bom também, mano. A minha atuação, então, é sendo que eu estou, rapaz. Ainda o último detalhe, pois o homem, seis fakes, ela não também pega, ele ensina. Aquela hora, tudo, lista de suspeito. Você entende? O que pôs fora de lista é aquele tatu. Eu sou ele ensina, mas vocês fez também. Que tem tatu no braço direito. Então ele ensina tudo, você tá confirma, minha mano. Tudo você tá confirma. Mas ele, a minha irmã, para nós também. O último detalhe, para o meu último é que o último não. Nós também, não na cabeça, nós é mínimo detalhes. Não tá hoje, família. E olha, ele ensina na dobra de cabeça. Pô, vocês fez também, também a cabeça também. Não tá junto? Ué, na dobra de cabeça, ele ensina, é claro. Mas ele com o gajo tem mesmo dobra de cabeça. A minha gang que enconche, na tanda, para corta, anda conche, não é tudo isso. Então ele ensina, é claro. Mas vocês fez, eu acompanho lado de que ele falou, ensina, é claro. Mesmo este mesmo dobra de cabeça. Eu estou ensinando, mas até dobra igual, você entende? E depois, para não vá mais longe, né? Eu lhe pera. Não está para uma régua, sim. Não está para uma régua, lhe ensinei, nos olha. Mas é claro, maior que não empunha na totis de que é mole, lhe ensinei, está dando quanto centímetro? Está dando mais ou menos 5, 6 centímetros. E ora também, que não empanha de pé
Depuis de totis de ces faits qui nous pouvait réagoler qui nous midi nous toi clair mais même division famille. Nous ska pas quoi une seule conjonction mathématique. Bon scola sukumika mboka, hein? L'insigne sont premiers et même quel machicado que ça l'insigne que ces faits. Or que nous midi si cabeça et tenir 6 cm de cabeça. Or que nous midi de quel photo de ces faits et tenir de 6 cm de cabeça famille. Ai yo quand de tous tenir seigneur frente que nous ça dès que nous stressons. Bon l'insigne quoi de quoi ces faits. Ami midi bou cabeça l'insigne bou ta flamme kabo. Bou ta cabeça mo ob dinosaure ma bou ta flamme kabo. Cabeça ta tout midi dou l'insigne bou ta corre. Então família já está resolvido. Já está resolvido com tudo que é prova que não é, já está resolvido, mas se é feio que você está pega em dia. Ah, não, nunca gostei de poder virar alguém, mas se é feio também. Se é feio também, não sei também. É assim, você é sozinho, é coiado. Como se é de coiado também, vai ter algum bico lá na botola, pô, então vou ter que... Opa, canho flaninho, bom, ele ensina essa da segunda, em dia também é fazer que trabalhe duas vezes. Como é taco touro, quieto, canho flaninho. É taco touro, touro também, cai de cachucho. Tem outro chore, você entende? De lá coisa pega. Boa, eu creio bem pega, você fez, pô, você fez, mas eu estou negócio ali. Pede lá coisa que eu creio. Milhão de views. Eu ia mancar de justa. Só que em dia também, você está aprendendo a sona que é maticário que tem um coche. Você entende? A não dizer que eu tenho nada, jamais a ver que não. Dúvida acabou, família. Fim de missão, já não acha culpado que vocês fez. Sempre. Opa! Já está resolvido, gosto de deixar tranquilo, ok? Mas, família, que você esqueça de passar no ensino 19 de abril, Gil Cimeiro, se nos atuais tem vários tipos de convidado, ensino, então, na Coliseu dos Recreio, dia 19, família. Sexta-feira. Acho que o nome é sexta-feira, já. Yeah.